Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou fazer a receita da vovó. Para eu falar, eu vou precisar de açúcar, farinha, ovo, fermento e também baunilha e leite para encher isso. Cheiro bom, né, pessoal? Toda a farinha. Acabou, pessoal, olha. Açúcar. Toda assim. O fermento. Agora eu vou pôr o fermento. Agora eu vou mexer. Vai ficar muito bom, hein? Fazer um bolatinho. Olha, agora eu vou fazer o bolatinho, gente. Agora eu vou pôr o ovo. Agora eu vou mexer com essa colher, não é com outra não. Vai ficar uma delícia, eu acho, hein? Agora eu vou ir pra próxima, que vai ser o leite. Eu vou precisar da ajuda de alguém. De quem? De quem? Do meu irmão. Oi, gente. Eu sou o Léo e vou ajudar a minha irmã. Qual é agora? Leite. Agora a gente vai precisar de fermento. Não, baunilha. Agora vamos mexer. Eu vou pegar outra colher. Pegar outra. Aqui, Léo. Eu já peguei. Você dança. Gente, aqui é a minha colher. Tá certo a colher? Não! Quem fala não? Não sei! Quem fala não sei? Não tem ninguém aqui. Tchau! Pessoal, e por fim, o meu bolo delicioso.